O que eu irei sentir? Quando no céu eu te olhar, mas eu só sei que meu desejo é ver você. Mas o meu maior desejo é ver você enquanto a terra. Você deve ser tão lindo, o seu rosto. Yeah. yeah. Boa noite, tudo bem com você? Que bom que você está aí. Nós estamos dando sequência à nossa série Nisto Cremos e hoje nós vamos falar do tema Deus Pai. Você já participou, talvez, dos primeiros estudos. Se você não participou, você pode voltar e pegar ali, assistir os primeiros temas. E nós vamos dar sequência hoje com esse tema tão importante que é falando da divindade, principalmente dessa pessoa que é o, a pessoa do Pai. É, eu sei que você sabe. Porque você também sente isso, nós temos uma grande necessidade de proteção. A gente precisa se sentir protegido. Os teóricos da psicologia falam que das necessidades humanas, as, essa sensação de proteção é algo que é inerente. E a gente busca isso, e de diversas formas. Alguns buscam. É proteção nos elementos naturais criam métodos para se sentir protegido diante daquilo que vem que observam outros colocam esse senso de proteção é, em coisas objetos fazendo impossando esses objetos é, de poder né uma sensação de poder para que eles se sintam protegidos outros buscam em pessoas figuras sociais políticas e as pessoas sempre estão buscando esse senso de referência de autoridade porque a autoridade aquilo que estabelece os parâmetros traz sensação de segurança de que você está protegido eu quero dizer para você que além disso nós temos hoje muito difundido na nossa era a busca pelo intelecto. O intelecto, é, o pensamento, os pensamentos, os pensadores da nossa época, eles servem como referência, como norte de autoridade para definir parâmetros das nossas escolhas e os nossos princípios também. E a gente, além disso, tem também as riquezas e muitas coisas. Se você for parar para analisar, nós temos muitos elementos que a própria natureza humana vai criando e estabelecendo para ser um marco né o um norte para a sua vida para as decisões que precisa tomar tudo com aquela sensação de referência de autoridade para tomar decisões na sua vida e eu quero dizer que na bíblia quando nós vamos para os relatos mais antigos da criação que está em gênesis nós percebemos que o ser humano ele foi criado com essa tendência natural de buscar proteção quem se revela como ser protetor ali na bíblia é deus o ser divino, esse ser divino, ele se apresenta como um ser poderoso e incrivelmente maravilhoso. Mas, eu lembro de uma história, e essa história era quando eu era criança, e eu tinha também minha referência de autoridade, minha referência de poder, de força, que era o meu pai. Meu pai, ele era um camarada bem forte, trabalhava numa oficina de veículos, e ele tinha uma oficina na rua de casa. E toda vez que eu arrumava algum conflito de criança, eu corria para a oficina para tentar me refugiar. É a sensação de proteção. E eu buscava nesse, nessa referência de poder, de autoridade, essa proteção. Quando eu chegava lá, eu ficava protegido porque os meus amigos também consideravam meu pai uma, uma referência né, de autoridade, de poder. Ele era forte, eu gostava muito dessa, dessa sensação. Mas um dia eu passei por uma experiência desafiadora. Eu, depois de aprontar algumas, fugindo ali de, uma de um conflito, de uma confusão, corri, mas a oficina do meu pai estava fechada, ele não estava lá. E aí, de que vale a força do meu pai naquele momento para mim? Não valeu de nada. Na realidade, meu pai continuava sendo forte, continuava sendo extremamente poderoso sobre a minha ótica e sobre todo o contexto da minha vida, mas ele não estava ali. Então, uma das coisas importantes que a gente precisa entender nessa sensação e necessidade humana de proteção é que a proteção sim, precisa ter uma referência de poder, de autoridade, mas esse poder, essa autoridade, ela precisa estar presente, precisa estar contextualizada e próximo de nós, porque senão ela perde todo o sentido. E quando eu estudo sobre a divindade, eu percebo que Deus ele se apresenta assim deus ele se apresenta de uma forma transcendente e de uma forma imanente que expressões são essas a transcendência significa que deus ele é tão grande que ele é independente de sua criação ele está acima de sua criação e a imanência é o aspecto de deus estar junto é deus estar próximo se tornar acessível essas duas características dentro de diversas características que a bíblia nos traz com relação a deus elas trazem para nós e elas acalentam essa necessidade que nós temos de proteção. Quando Deus, ele se revela dessa maneira, ele simplesmente está dizendo o seguinte, nas páginas da Bíblia: eu sou forte e poderoso, mas eu também sou acessível. Como a gente viu, muitas coisas podem servir de meios para que a gente busque esse poder, essa autoridade, essa referência de força. Mas será que, de fato, elas servem para calentar verdadeiramente o nosso coração? Hoje nós vamos falar de Deus o Pai. E na Bíblia, normalmente, quando nós falamos de Deus o Pai, nós temos a tendência de imaginar o seguinte: você quer estudar sobre Deus o Pai? Você vai para o Antigo Testamento. Você vai lá nas páginas do Antigo Testamento, você vai ter a visão de Deus o Pai. Você quer estudar sobre Deus o Filho, sobre o, o, o Cristo encarnado, Deus encarnado? Vá para as páginas do Novo Testamento. Será que é assim? Eu quero dizer para você, eu gosto muito de uma frase de Fernando Canali, e ele diz o seguinte: além dos limites daquilo que foi revelado sobre o seu ser. Deus, o silêncio é sempre e será eloquência. Aqui Fernando Canali ele faz um eco até o que Ellen White diz no livro A Ciência do Bom Viver. O silêncio é eloquência quando nós tratamos da pessoa divina, mesmo porque eu tenho que pensar o seguinte: eu parto sempre desse seguinte princípio: se eu puder explicar plenamente a Deus, Deus não pode mais ser meu Deus se eu puder pegar algo que eu preciso que seja extremamente poderoso e ele pode se encaixar plenamente nos meus pensamentos e ser explicado por mim que sou um ser humano limitado então ele não pode ser mais meu deus ele vai ser qualquer outra coisa mas o meu deus precisa ser algo que está extremamente distante da minha capacidade de explicar. Então é isso que significa a transcendência de Deus. Porém, essa distância ela vai ser minimizada pela imanência, pela proximidade e a contextualização de Deus na minha vida. OK? Mas eu parto desse pressuposto: sempre que nós falamos de Deus, tudo que a gente pode explicar e falar vai ficar no campo da humanidade. O que a gente não puder falar, essa é a parte que o caracteriza como um ser divino, soberano, poderoso e que ele pode ser, então, aquele que vai me trazer proteção e sanar essa minha necessidade de proteção. Ok? Bom, quando você fala de Deus do Antigo Testamento, Normalmente a gente faz essas divisões, isso é a gente percebe ao longo da história. Você olha para o Antigo Testamento e vê Deus ali falando assim: Deus Pai, está no Antigo Testamento, é o Deus da lei, é o Deus do olho por olho, dente por dente, é o Deus que manda matar, é o Deus né, firme. E aí, quando você vai para o Novo Testamento, aí todo mundo gosta porque é o Deus da bondade. Ali apresenta o Deus que veio acertar, parece onde Deus do Antigo Testamento errou. E esse Deus agora é bondoso, perdoador, tem paciência e é o Deus da graça. E eu quero dizer para você que, essa é uma leitura superficial que nós temos da Bíblia e fazemos da Bíblia, porque na realidade a divindade ela é expressa de Gênesis a Apocalipse e é a mesma, são os mesmos atributos, é a, são as mesmas características e é o mesmo Deus. É o único Deus da Bíblia hebraica do Antigo Testamento e do Novo Testamento. Para a gente ter uma ideia disso, eu quero analisar alguns atributos com você do Deus que nos revela no Antigo Testamento. Esses atributos são os seguintes. Vamos comigo. Olha só, no Antigo Testamento, Deus é apresentado como um Deus de misericórdia, um Deus misericordioso. Isso está em Salmo 116, verso 5. Lá nós temos uma expressão, um termo que fala assim: o nosso Deus é misericordioso. Ok? Nós temos também Deus Redentor no, no Antigo Testamento, no livro de Jó. Jó, capítulo 19, verso 25, fala assim: Porque eu sei que o meu Redentor vive. Nós também temos é, um Deus de refúgio, no Salmo 27, verso 5, que diz: Ele me ocultará no seu pavilhão. Logicamente que esses textos eles são mais completos, são maiores, mas eu estou pegando ali as, as frases que definem essa, esses atributos do Deus do Antigo Testamento. ok? Ele também é um Deus perdoador. Miquéia 7, verso 18, diz: Quem, ó Deus, é semelhante a ti que perdoas a iniquidade? Ele também é um Deus bondoso, no, Salmos, no Salmo 34, verso 8, provai e vede que o Senhor é bom. E ele também é fiel, em Isaías 41, verso 9 e 10. E diz o seguinte: e te sustento com a minha destra fiel. São atributos que nós vemos no, no Novo Testamento e que fala assim, bom, o Deus do Novo Testamento, Deus da graça, Deus Jesus, Cristo é um Deus bondoso. E a gente vê que esses atributos já existem revelados no Antigo Testamento. Ou seja, o Deus do Antigo Testamento é um Deus de misericórdia, de amor, de graça, de bondade. Mas, como o nosso tema hoje é Deus Pai, eu quero apresentar mais uma característica, mais um atributo desse Deus, que é o de ser Pai. No Antigo Testamento ele já era visto como um Deus de pai, como pai. E aqui diz assim: como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem. Isso está em Salmo 103, verso 13. E em Isaías 64, verso 8, fala: Mas agora o Senhor, tu és nosso pai, nós somos o barro e tu, nosso oleiro, e todos nós obra das tuas mãos. A gente percebe que a figura do pai ela já é uma realidade no Antigo Testamento. Porém, o Antigo Testamento ele não usa a expressão pai para definir ou para distinguir as pessoas da divindade. É claro que quando você observa é, o Antigo Testamento você percebe a pluralidade de Deus. Em Gênesis Deus fala o seguinte: façamos o homem a nossa imagem. Ou como em Babel, desçamos até o homem para que Deus confundisse a língua. A presença plural de Deus está relatada no, no Antigo Testamento, mas não há uma distinção dela: Pai, Filho e Espírito. Você não encontra isso no Antigo Testamento. O que você vai ver é que a figura de Pai no Antigo Testamento ela se refere mais ao aspecto protetor e o Filho, no caso ali no Antigo Testamento, é o povo, é o povo de Deus, o povo de Israel. Então, o povo é o filho, Deus é o Pai, aquele que protege, aquele que ampara, aquele que cuida, aquele que guia. Essa é a diferença. Por que eu estou dizendo isso? Porque quando nós chegamos no Novo Testamento, aí a figura do Pai, ou a característica do Pai, será apresentada para distinguir e vai ser, vai ser um, um vai ser distinto do outro, como o texto a seguir de Paulo em 1 Coríntios capítulo 8. Diz assim: Todavia para nós há um só Deus, o Pai. De quem são todas as coisas e para quem existimos, e um só Senhor Jesus Cristo, pelo qual são todas as coisas e nós também, por Ele. É... Eu não quero aqui entrar no mérito Jesus como Senhor, o um único Deus como Pai. Você vai ter um tema só sobre Cristo e a divindade de Cristo. Mas aqui eu quero dizer para você que, nesse texto de Paulo, ele está, quando ele relata e chama Jesus de Senhor, ele está fazendo uma analogia a Adonai, fazendo uma referência a Donai e também colocando Jesus como Senhor. Mas aqui nesse texto, o que eu quero focar com vocês é que a figura do Pai aqui ela já é distinta. Diferente da figura do pai no Antigo Testamento, que se refere à divindade como um todo, aqui o pai ele é distinto, por quê? Porque aqui tem a figura do filho. O filho caracteriza o pai. O filho define o pai. Por exemplo, eu não tinha filho há seis anos atrás, então não tinha como eu ser caracterizado como pai. Meu filho nasceu, agora eu sou pai. E assim no Novo Testamento, Jesus vem como uma grande revelação do pai. OK? Então aqui no Novo Testamento fica mais claro nós entendermos a pessoa do Pai. E aqui Jesus, ele não para por aí. Quando ele está falando com os discípulos e a figura de Jesus a segunda pessoa, eu vou chamar de o, o Deus Cristo, o Deus revelado, é, a segunda pessoa da divindade, OK? Então Jesus ele vem, se torna Jesus Cristo, vem se torna Jesus, o Deus revelado. E ele vai dizer o seguinte, no Evangelho de João, olha só. Disse-lhe Jesus, quando Filipe chega e fala assim, Senhor, mostra-nos o Pai, né? ele diz assim, Filipe, há tanto tempo estou convosco e não me tens conhecido? Quem me vê a mim, vê o Pai. Como dizes tu, mostra-nos o Pai? João, capítulo 14, verso 9. E ele continua, em João 1, verso 18, ele fala: Ninguém jamais viu a Deus, o Deus unigênito, veja, o Deus unigênito, que está no seio do Pai, é quem o revelou. E quando você olha para esses textos, é muito interessante porque Jesus ele está dizendo o seguinte: primeiro, ele fala assim, eu sou como o Pai, eu sou como Deus, eu sou igual a Deus. E depois, ele fala, eu sou Deus. Né? Eu gosto muito de um pensamento de C.S. Lewis que ele fala o seguinte: nós não poderíamos nos relacionar com Cristo se nós não acreditássemos que Ele realmente é Deus. Por quê? Porque como que alguém em sã consciência vai se dizer Deus e a gente ainda vai continuar achando que ele falou grandes coisas e ele pode ser o nosso mestre? Já pensou alguém chega, eu chego para você e falo assim, ó, olha, eu sou Deus, o que, que você vai fazer? Eu acho que você vai desligar o vídeo agora, né? Você não vai mais assistir esse vídeo, como que esse, essa pessoa maluca pode dizer que é Deus? Então, Lewis ele propõe a seguinte, a seguinte frase, o seguinte pensamento. É, ou Jesus era de fato o que diz ser, ou ele era insano, louco e alguém insano e louco eu não posso seguir Jesus era de fato Deus agora a grande, a grande essência desse texto é ele dizer o seguinte eu sou como se você como Deus se você me vê você vê o Pai e eu sou um Deus que estava com o Pai ponto então aqui a gente percebe que a grande revelação do Filho para que Deus revele como Deus Pai e isso aconteceu na forma da imanência quando Ele se encarna ok muito bem, só que não para por aí. Quando você continua o texto, você vai perceber em outro techo, trecho de João o seguinte: Jesus fala o seguinte, respondeu-lhe Jesus. Jesus estava no embate ali com os fariseus, escribas, e eles começaram a perguntar se Jesus ele era é, mais importante do que Abraão, né? E aqui ele responde o seguinte: Respondeu-lhe Jesus, em verdade, em verdade vos digo, antes que Abraão existisse, eu sou. Veja, Jesus ele não fala assim: eu era. Ele fala: eu sou. Porque essa expressão ela está conectada a esse segundo texto de Êxodo. Você lembra desse texto? A sarça ardente, Moisés está no monte, e a sarça começa a brilhar, está acesa ali, e Moisés fala: quem está aí? Aí. O Deus que está ali se apresenta. Eu sou o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. E está preparando Moisés. Agora, Moisés, eu vou te preparar porque você vai para o Egito. E lá no Egito você vai libertar o povo de Deus. O meu povo. E ele fala, mas quando eu chegar lá, quem eu vou dizer que me enviou? E ele fala o seguinte. Lá em Êxodo capítulo 3, verso 14. Disse Deus a Moisés, eu sou o que sou. Disse mais, assim dirás aos filhos de Israel eu sou me enviou a vós outros. E aí eu quero chamar a sua atenção para uma coisa. Jesus ele não fala que ele só era como o Pai e nem fala que ele é o Deus que estava junto com o Pai, mas ele fala que o Deus do Antigo Testamento, aquele Deus que falou com Moisés, aquele Deus que guiou o povo pelo deserto, aquele Deus que abriu o Mar Vermelho, aquele Deus que interagia com o povo do Antigo Testamento, esse Deus não era o Deus Pai que é revelado aqui no Novo Testamento era o próprio Cristo, era o próprio Filho do Homem, é o Deus que se revela. Impressionante isso, porque se você for analisar, a gente começa a perceber que ao invés do Antigo Testamento, você buscar para conhecer Deus Pai nesse, nesse Antigo Testamento, você deve ir ao Antigo Testamento para encontrar o Filho. Para encontrar o Cristo. Ele diz o Eu sou, ele está dizendo aos fariseus, eu sou aquele Deus do Antigo Testamento, que se revelou, que falou com, a, com os patriarcas, com os profetas. E não para por aí. Eu, eu recomendo que você leia é, um texto do capítulo 32 do livro Patriarcas e Profetas. Eu coloquei alguns trechos aqui para você, mas é um trecho, um trecho muito elucidativo. Vamos comigo. Aqui. Na página 366, Ellen White começa escrevendo assim: ó, Em todas estas revelações da presença divina, a glória de Deus se manifestava por meio de Cristo, não somente por ocasião do advento do Salvador, mas através de todos os séculos após a queda e promessa de redenção. Desde o pecado de nossos primeiros pais, não tem havido comunicação direta entre Deus e o homem. E ela continua. O Pai entregou o mundo nas mãos de Cristo, para que, por sua obra mediadora, remisse o homem e reivindicasse a autoridade e a santidade da lei de Deus. Toda a comunhão entre o céu e a raça decaída tem Cristo. Foi o Filho de Deus que fez a nossos primeiros pais a promessa de redenção. Foi ele que se revelou aos patriarcas. Veja mais esse trecho. Cristo não somente foi o guia dos hebreus no deserto, o anjo em que estava o nome de Jeová e que, velado na coluna de nuvem, ia diante das hostes, mas foi também ele que deu a Israel a lei. Porque, por entre a tremenda glória do Sinai, Cristo declarou aos ouvidos de todo o povo os dez preceitos da lei de seu pai. Foi ele que deu a Moisés a lei gravada em tábuas de pedra. Para você entender isso daqui, você percebe, é, Ellen White está dizendo também que a quem entregou a lei, quem esteve lá, ela também ratifica essa expressão que Jesus usa no Evangelho de João. Ela vai dizer para nós claramente o seguinte: no Antigo Testamento, quem era a revelação da divindade era o próprio Cristo. Era ele que se revelava no Antigo Testamento. Então, quando nós olhamos para a figura, então retoma aquela ideia do Pai, aquela ideia do Pai no Antigo Testamento está se referindo ao próprio Cristo, ao próprio Deus Pai e ao próprio Espírito Santo, só que de uma forma uníssona, de uma forma total e completa. Então, o Pai lá não distingue, ok? Tem mais um trecho que ela coloca aqui que eu acho muito interessante: e diz assim, ainda mais, Cristo é chamado o Verbo de Deus. João, em João 1, capítulo. Capítulo 1, verso 1 e 3 E assim chamado, é assim chamado porque Deus deu suas revelações ao homem em todos os tempos por meio de Cristo. Foi o seu espírito que inspirou os profetas. Ele lhes foi revelado como o anjo de Jeová, o capitão do exército do Senhor, o arcanjo Miguel. Foi Cristo que falou a seu povo por intermédio dos profetas. Amigos, isso daqui é surpreendente, porque quando você começa a observar como Jesus se revela no Novo Testamento, começa a ficar claro para nós algumas coisas. Então vamos comigo. Primeiro, quando falam assim, Deus Pai está no antigo Testamento, um Deus da lei, um Deus duro. E o Deus da graça, Jesus está no Novo Testamento, o Deus Filho, Deus revelado. Quando a gente começa a estudar o texto bíblico sobre a divindade, a gente percebe que essas ordens elas se invertem. Você quer conhecer sobre o filho? Repito, você vai para onde? Para o Antigo Testamento. Você vai ouvir falar de Cristo. Jesus disse: "Eu sou eu sou do Antigo Testamento. Fui eu que estive com eles, com os patriarcas, com os profetas." Era Cristo se revelando ao homem. Isso é muito interessante. Se você pega o livro é, História da Redenção, você vai ver que Jesus ele começa esse processo, a segunda pessoa da divindade, começa o processo de esvaziamento para se revelar a sua criação desde o princípio, quando, quando ele faz isso aos anjos. Então, Jesus se torna um com os anjos, depois se torna um com a humanidade. Filipenses 2 fala que ele se esvazia para vir até nós. E eu começo a achar isso fabuloso. porque porque quando você olha é, para um Deus de poder, um Deus transcendente, inacessível pela sua glória, porque está muito acima da sua criação, você também começa a perceber que Deus ele revela esse grande poder de uma forma mais intensa quando ele se torna pequeno e acessível a nós. Então quando ele chega até nós, quando ele se torna mais próximo de nós, ele está. e eu gosto muito de, de uma definição de verbos? Né? O Deus transcendente ele é e o Deus é, é, imanente ele está. Então Deus ele sempre está pela sua imanência e sua interação. e Deus ele é pela sua grandiosidade e poder. Quando você olha isso, você vai perceber o seguinte: que no Antigo Testamento nós vemos falar de Cristo. Agora, quando nós vamos entender sobre o Pai, é quando nós entramos no Novo Testamento. Por quê? Porque é no Novo Testamento que acontece a maior revelação da imanência, do estar de Deus, que é a pessoa de Cristo, é a pessoa do Deus encarnado, é a pessoa que habita entre nós, que se torna um conosco. E é nesse momento que, quando Jesus se refere a Deus, Pai, por exemplo, você vai ver na, na, no batismo de Jesus. Ali ouve-se a voz. Este é meu filho amado em quem me compraz. Então não tem como ali você ter dúvida se é Jesus ou se é o Pai. Jesus está ali encarnado. O Espírito está descendo como a pomba e ali você tem a voz de Deus vinda do céu. Então o Pai ele começa a se tornar distinto no Novo Testamento pela revelação do Filho, pela, pelo esvaziamento da divindade. E sabe por que isso é importante? Pensa no seguinte o que, que significa e pegando até o exemplo que eu dei da minha história lá no começo o que significa você ter uma referência de grande poder na sua vida se essa referência ela não interage dentro do seu contexto de vida ela não está perto de você ela não ela não atua dentro da sua circunstância muitas pessoas falam para mim assim pastor eu eu não vou à igreja eu eu gosto de ficar em casa, eu não gosto de desenvolver a minha religiosidade, mas ó, eu te garanto uma coisa: eu acredito que Deus é poderoso, que Ele é Criador, e isso daí ninguém muda. Só que muitas dessas pessoas, em vários momentos, já me procuraram dizendo o seguinte: eu, eu não consigo vencer a minha ansiedade, eu não consigo vencer os meus medos, eu não consigo vencer a minha angústia, eu não consigo vencer uma solidão que eu tenho. Por quê? Porque grande poder por si só não basta para atender a necessidade incutida em nós. A nossa necessidade é uma necessidade sim de uma referência de grande poder, mas que esse poder, ele interaja comigo e é por esse motivo que quando eu simplesmente reconheço Deus como grande, mas não tenho um relacionamento com Ele, com um relacionamento prático, eu não permito que essa, essa ação de Deus, essa intenção de Deus estar comigo, ela exista normalmente no meu dia a dia, ela interaja comigo, estabelecendo meus princípios. E aí eu nunca vou sentir a experiência de não viver ansioso, de não viver com medo. Agora, as pessoas que mais conseguem se libertar das angústias, dos medos, das incertezas, pessoas que vivem baseados numa esperança maravilhosa. Essas pessoas são as pessoas que conseguem, são os filhos que conseguem pegar a grandiosidade de Deus e fazer com que essa grandiosidade esteja presente na sua vida. Porque é assim que Deus é. Deus não é só grande, ele também ele quer se fazer pequeno. Quando eu observo isso, não há possibilidade de eu dizer alguma coisa diferente para você do que de que você precisa precisa viver uma experiência como essa você precisa conhecer essa grandiosidade de Deus não só por saber que ela existe aqui você estudou é, com o pastor hernani sobre a maneira geral de Deus se revelar Deus se revela no meio da natureza a gente olha para as grandes obras de Deus na natureza a gente percebe que ele é grande mas é quando eu vou para a palavra de Deus e consigo entender que Deus ele quer interagir comigo que essa grandiosidade se torna significativa na minha, na minha vida. Ela pode acontecer com você também. Então a nossa religião ela passa a ter um papel fundamental na minha sobrevivência. Se o senso de proteção é uma necessidade humana, eu tenho ela. e para eu me sentir protegido, eu preciso de, um, de uma referência de poder, de autoridade. E essa referência, ela precisa estar interagindo com a minha vida. Deus, ele constitui, ele se constitui completamente nisso para nós. Na realidade, Deus é. Ele nos cria e nos cria com essa dependência, simplesmente para que eu consiga viver em paz, viver em paz em meio às turbulências da vida, viver em paz em meio aos conflitos da vida. Percebe? Tudo bem. Você vai falar assim, pastor Diego, mas é o seguinte. Ok, então eu descobri que no Antigo Testamento eu encontro a figura do Filho, a figura do Deus Cristo, do Deus revelado, do Deus que desde a eternidade é aquele que se revela às suas criaturas, é ele que interage com a humanidade. Ellen White confirma isso para mim, então, ok, então isso é fantástico. Então não é o Antigo Testamento que fala do Pai especificamente, mas o Antigo Testamento eu vou a ele para descobrir a revelação do próprio Filho. Mas então, se o Novo Testamento fala do Deus Pai, porque logicamente agora o Filho é estabelecido e agora o Pai pode ser evidenciado, o que eu conheço e o que eu posso descobrir de Deus Pai no Novo Testamento, que é o nosso tema de hoje? Normalmente nós falamos do Deus é, que salva, o Deus do amor, o Deus da bondade, o Deus que perdoa, Jesus é aquele que ouve as orações, Jesus é aquele que escuta é, os pedidos e os clamores, Jesus é aquele que tem misericórdia com a pecadora. E, e isso é gostoso, é gostoso entrar nesse mérito de Deus, por quê? Porque eu e você nós precisamos de um Deus poderoso que tenha essa, essa é, que flexibilize essa relação comigo. Porque eu sou pecador. E Jesus ele faz isso mas aí quando eu vou para o Novo Testamento eu começo a descobrir que contrário ao que todo mundo pensa Deus Pai não é o Deus da lei o Deus duro o Deus que não é acessível o Deus que não quer interagir não ele é o Deus que sofre com Cristo quando ele é crucificado ele é o Deus que chora ele é o Deus que está junto é o Pai realmente a figura do Pai aqui é, é, é para trazer a nós essa percepção de um Deus que também mesmo em sua transcendência ele está junto com o Deus imanente Jesus Cristo presente na nossa vida, e aí eu coloquei alguns atributos aqui também agora de Deus Pai especificamente de Deus Pai no Novo Testamento, quer ver? Vamos lá comigo bom lá em 1 João 3.1 fala assim, que Deus ama os seus filhos, Deus Pai ama os seus filhos, diz assim vede que grande amor nos tem concedido o Pai a ponto de sermos chamados filhos de Deus e de fato somos filhos de Deus Aqui também nós temos em Mateus 6,26 um outro atributo de Deus Pai. Ele cuida dos seus filhos. Então, primeiro ele ama os seus filhos, depois ele cuida dos seus filhos. Olha o que, que diz aqui Mateus: observai as aves do céu. Não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros. Contudo, vosso Pai Celeste a sustenta. Percebe aqui? Nós já vimos dois atributos: Deus ama e Deus cuida. Aqui está falando de Deus Pai. Deus Pai, revelado no Novo Testamento. E inclusive, Mateus, quem está falando isso é Jesus. Lembra Jesus? Aquele que falou assim, Eu sou Deus, aquele que falou o seguinte, Eu sou como Pai. Aquele que fala assim, Eu sou o Deus do Antigo Testamento, agora ele está falando do Deus Pai, está dizendo o seguinte, Deus Pai, ele cuida dos seus filhos. Ele está falando, de João fala assim, Deus ama os seus filhos. Quer ver mais? Quer conhecer mais um pouquinho? Olha só. Quando a gente passa aqui, Deus ele conduz os seus filhos a Cristo em João 6,45 fala assim: portanto, todo aquele que da parte do Pai tem ouvido e aprendido, esse vem a mim. Aqui novamente é Jesus, é Jesus falando. Eu vou falar com você dali para que você consiga ir olhando ali os, os, os atributos que a gente vai colocando ali na, no telão. O que eu quero dizer ali é que. Você está vendo aqui, Jesus ele ama, Jesus ele cuida e agora Jesus, Jesus não. Vamos recapitular aqui. Deus Pai ama, Deus Pai cuida e Deus Pai conduz seus filhos a Cristo. Sabe o que ele quer dizer com isso? Cristo ele é a revelação, aquele que veio para salvar a humanidade, certo? Deus Pai ele se importa com a sua salvação também. Deus Pai ele busca a sua salvação e conduz você a Cristo. Olha o que, que diz aqui em João 6,45. Portanto, do aquele que dá da parte do Pai, tem ouvido e aprendido, esse vem a mim. Ou seja, Deus Deus Pai conduz você a Cristo. Ele está preocupado e quer a sua salvação também. Olha só quanta coisa que você vai descobrindo do Deus Pai. O Deus Pai perdoa. Deus Pai perdoa. Olha aqui. Mateus 6,26. Por quê? Se perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celeste vos perdoará. Quem falou isso? Jesus. Jesus falando de um atributo do Pai, exclusivamente o Pai aqui. Jesus, aqui, não, nós não temos mais dúvidas. Como no Antigo Testamento. Quem que é? É o Pai? É o Filho? Não, ali é a divindade. Quem é aqui? Aqui é o Pai. Jesus está falando dele. E ele fala o seguinte: ele perdoa. Não é só Jesus. E aqui, Deus Pai responde às orações. Não é só Jesus, o Deus revelado, que ama a humanidade. Deus Pai ama e responde as orações. Olha o que, que diz aqui em João 16, 23. Naquele dia, nada me perguntareis. Em verdade, em verdade vos digo, se pedirdes alguma coisa ao Pai, Ele vo la concederá em meu nome. E aqui Jesus está dizendo isso, é, falando o seguinte, você pode pedir a Deus e Ele vai te conceder. É o Pai que concede. Você percebe aqui, amigos, como que a maneira como normalmente nós vemos Deus Pai pode estar um pouco controvertida. Deus Pai não é aquele Deus tirando do Antigo Testamento. As heresias antigas faziam uma distinção entre o pai e o filho, o Deus que perdeu o controle, o Deus que arrumou o processo todo, não. Nós vemos aqui claramente a participação amorosa de Deus Pai na salvação, na condução, no perdão, no ouvir as súplicas e o clamor dos seus filhos. Deus Pai é um Deus totalmente presente na pessoa de, do Filho e na sua própria pessoa na participação de toda a nossa salvação de todo o plano da salvação. A coisa mais bonita que fica então é a um, uma inversão aí, né? Ao invés então, vamos repetir, de olhar para o Antigo Testamento e ver buscar Deus Pai, eu encontro Deus Filho. Olha que coisa linda. E quando eu vou para o Novo Testamento, eu vejo os atributos amorosos de um Deus Pai, que cuida, que permitiu que Jesus viesse para a salvação. Eu recomendo que na sua casa se faça um exercício e coloque é, ali em dia uma leitura. Romanos capítulo 8. Lá você vai ver a presença do Pai, do Filho e do Espírito interagindo, intercedendo por você e por mim. Ou seja, meus amigos, Talvez me per... como já me perguntaram várias vezes, mas por quê que no Antigo Testamento já não faz essa distinção lá atrás entre pai, filho e espírito? Simplesmente porque naquele período você tem um contexto todo especial. Um contexto de politeísmo, de enoteísmo. Então, um politeísmo. Eu acredito que existam vários deuses e que vários deuses, cada deus, ele serve para alguma coisa. Então eu vou adorar um deus para determinada coisa, eu vou sacrificar alguma coisa a um outro deus para determinadas coisas e assim por diante. O enoteísmo é aquele que acredita no único deus, mas acha e acredita que outros deuses também existam. E naquele contexto, Deus precisava falar o seguinte: eu sou único. E mesmo na pluralidade de deus ele declara: Deus é único. E ali, Pai, Filho e Espírito estão atuando. E como que eu sei que é Pai, Filho e Espírito? Porque o Novo Testamento me deixa claro isso. Mas eu preciso do Novo Testamento. Então, quer conhecer sobre o Filho? Antigo Testamento. Quer conhecer sobre o Pai? Novo Testamento. E Deus é aquele Deus que quer mostrar como o seu poder, esse grande e maravilhoso poder, pode fazer sentido na sua vida se você permitir. E é isso que eu queria falar com você agora. Eu acho que chegou no momento da sua vida. Não estou falando do momento do estudo que a gente está no início dessa série do Nisto Cremos. Mas chegou no momento da sua vida que você talvez esteja pensando assim: Senhor, diante de tantos, de tantos conglomerados de, de eventos ruins, de, de eventos tristes, pandemia, tristezas, mortes, Senhor, onde está minha esperança? Muitas pessoas clamam e apelam. Pergunta que mais fazem nesse período é Onde está Deus que é poderoso? Eu quero dizer que essa pergunta é a maior declaração de que a gente não está vivendo um relacionamento com Ele. Sabe por quê? Porque Deus, é nós conseguimos. A pessoa mais simples da face da Terra consegue perceber a grandiosidade desse Deus. Mas Ele quer ser grande na sua vida. Ele quer ser próximo de você. Porque somente assim Ele pode preencher a nossa real necessidade nossa real necessidade não é saber que existe um poder grandioso que rege o universo mas sim, pegar esse poder grandioso e maravilhoso e fazer com que ele tenha um sentido e um significado na minha vida prática hoje para que as minhas, as minhas ansiedades, os meus medos e as minhas tristezas sejam completamente entregues a eles e Deus consiga me conduzir me dar esperança para continuar vivendo Eu agradeço muito porque você esteve comigo nesse momento, participando desse estudo. Logicamente, como eu falo, eu falei no início, falar sobre Deus dificilmente a gente conseguiria num estudo abarcar todos os textos e temas sobre Deus e seus atributos. Aqui foi um, uma mera introdução daquilo que é importante para nós quando nós vamos nos relacionar com Deus através da Sua palavra. É a percepção de atributos que podem ser pontuados e que podem mudar drasticamente a minha maneira de me relacionar com o Senhor, Criador do universo. Então, obrigado por você esteve aí. Eu espero que Deus abençoe a sua vida, que você permita que esse grande Deus poderoso também se torne um Deus próximo de você, para que você viva essa experiência significativa na sua vida e que assim Deus seja sempre o um Deus grandioso para você e para todos os seus planos e sonhos. Eu queria orar com você e pedir que você me acompanhasse nesse momento. Pode ser? Feche seus olhos e vamos falar com o nosso Senhor. Querido Deus, nosso Pai, que a tua misericórdia e a sua bondade estejam sobre a nossa vida. Por favor, Deus, ouça a nossa oração. Eu estou nesse momento orando com este teu filho que está ali assistindo pela tela, pelo computador, pela televisão. E com certeza, Senhor. Nós que estamos nessa terra, em muitos momentos vivemos angustiados e incertos com muitas coisas. E a necessidade de proteção que nós temos só pode ser plenamente sanada quando nós estamos contigo. O Deus da referência, um Deus de poder, um Deus grande, transcendente, mas também um Deus que pega todo esse poder e contextualiza em minha vida, que torna-se relevante na minha história. Deus querido, abençoe este teu filho. Que o Senhor consiga mostrar para ele. Que somente a compreensão de que o Senhor é grande e poderoso não basta se nós não vivermos uma realidade contigo, não permitirmos que o Senhor esteja conosco. Por esse motivo, eu quero entregar todos esses meus irmãos e amigos em tuas mãos e pedir que o Senhor, pela sua bênção, proteja o seu lar, a sua casa e a sua vida, que o Senhor estabeleça e dê a eles esperança em meio a tantos desafios. E é em nome de nosso Cristo, o Deus revelado, Deus que revela, inclusive, Senhor Pai, o próprio senhor. Que nos abençoe e pelo nome dele nos entregamos a ti. Amém. Uma boa noite. Que Deus abençoe você. Sétimo dia, onde todos podem te encontrar. Deus, porque em tua sabedoria o Senhor separou um dia, um dia para gente se reconectar, Pra a gente restaurar nossa conexão contigo e esse, esse tempo especial não tem distância, todos podem entrar, não tem preferidos, não tem barreiras, nós queremos viver essa aliança contigo, Senhor. Vamos declaramos? Depois de seis dias. Depois de criar a vida e ver que tudo era bom, e ver que tudo era bom, não erguesse um templo de pedra, não fundasse uma igreja para te adorar, Senhor, para te adorar, Senhor.